Não desiste, amor. Principal é isso. Bom jogo. Você está a ganhar, está bem, salva. Vamos. Vitor, você está bem? Boa sorte a todos. Vamos a isso. Thank you.
às 10h30 será anunciado os jogadores que foram convocados para as seleções. Vai dentro, Salvador! Vai dentro! E o bate, vai dentro! É bola agora, é bola agora! É, Guilherme, Guilherme, mais perto, para matar! Ei! Thank you.
Castro! Finais. Mais logo no Sports Bar Music temos o espetáculo com música de Denis e Rafael Andrade, DJ Oxid e DJ Jay Williams, até às 4 da manhã. Já podem consultar, explicar-se de ontem, o sorteio que houve. E os mesmos podem ser levantados na secretariada. Obrigado. Olha, verde! Graças a Deus!
mão, bora para trás. Vamos, trás, vamos, vamos. Vamos! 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 Vam
Ana! Está dançando os dois. Tomás, está dançando, mas o Pedro. Salvador! Rico! Não vai! Anda! Não vai! Anda! Já está! Salva, estica, salva, anda! Rico! Anda, Rico! Mais! Mais, anda! Rico, anda, pro lado da bola, Rico, anda! Já foi! Vai! Garlinhos, a recessão. Diabo, no meio! Peça! Salvador! Rico!
Olha, Pedro! À frente dele! À frente! Concentra os meninos todos ali no campo 1. Diz para ir para lá todos, quando acabar aqui vou lá ter. Ok? Sim, ali, na entrada. Todos os meninos. O lugar do aquecimento. Isso! Pedro! Pedro! Anda, Pedro! Anda, é Salvador! Deixa, deixa! Salvo, passou mais! Mais, atrás! Aquilo! Vamos, malta, bora! Vamos, vamos! Pedro ajuda, Pedro ajuda! Ande, Pedro! Ande, Ale! Henrique!
Raguito, salva ainda, salva! Entra quando ainda tem. Tem que inventar.
Thank you.
Estamos muito bem. Vamos, muito bem. Olha, não sabia, olha! Eu vou fazer a minha vida!